Olha, 16ª delegacia. Precisou de muita coragem. Mão branca teve a coragem que Deus lhe deu. Entrou na cela, conversou com os presos. Muitos vão dizer um bocado de lera a ele, mas a maioria pede perdão. Mão branca com os presos, veja aí. Sua vida custou apenas uma pedra, e você fumou e não pagou. Relaxa, irmão, não fica nervoso. Você não é o único que morre assim. Daqui a alguns minutos, você vai conhecer mais um Dóia. Não é, irmão? Desculpa, irmãozinho, não quis te ofender. E agora? O que vai ser da minha vida? Vida? Que vida? Você já era. Ou melhor, o que vai ser da sua alma? Ei, maluco, você tá me tirando? Você fala uma coisa de baboseira. Sim, como é que tá a situação aí dentro? Amigo, a situação é bastante precária, entendeu? Gente aqui, doente aqui, certo? Passando mal. Um domingo aí mesmo no plantão aí, nosso amigo aí quase morre. Se não fosse primeiramente a oração da gente orando, nossos amigos aqui, a gente pedindo forças a Deus. Uma convulsão aí que ele teve. Mas o mais importante aqui que a gente tá me passando é a situação que vocês estão vendo. A cadeira são pra 8 pessoas, suplotado, pra 8 pessoas, entendeu? Então assim, aqui a gente passando o sufocamento, o ventilador quebrado, certo? A situação difícil, nossos processos, pessoas que estão aqui desde 1º de novembro, ainda não teve audiência, entendeu? E muitos familiares aqui, pais de família, certo? A gente somos humanos, não é só porque a gente estamos aqui presos, a gente não somos humanos, não. São seres humanos, não são bichos, humanos. Não. A gente não são bichos, entendeu? Não é porque a gente está atrás da grade, a gente está querendo oportunidade, entendeu? Eu acho assim, com os direitos que puder ver agora, que estão vendo a situação da gente que estamos passando aqui, eu mesmo sou um pai de família, nosso amigo pai de família, os pais... Errou, tem que pagar, mas... Não, errou, tem que pagar. Vamos pagar nosso erro, mas a gente precisa da forma certa, entendeu? Mas assim, a gente precisa ter oportunidade. Pô, as pessoas aqui sem audiência, as pessoas passando mal, gente dormindo em cima da... A pergunta que eu ia fazer, como é que vocês estão fazendo para revezar aí a dormida? Então assim, dorme 3, 4 em uma comarca até para um... Dorme em pé, entendeu? Aí vai lá, se não tiver vaga aqui, tá, tem que dormir lá no boi lá. Então assim, a gente não somos um bicho não, meus amigos. Exatamente. Então os direitos, por favor, que estão vendo agora, certo? Não é só porque aqui estamos aqui, como eu tô falando, não é só porque estamos atrás da grade, a gente somos bicho não, certo? Então vamos ser direito, a gente tem direito também. Então vamos olhar por nós, entendeu? Ter nossas audiências, se for para dar, apressar as audiências da gente, porque aqui tá a situação aqui há quanto tempo, tá precária. 2 meses e 15 dias. E nunca foi julgado? Ainda não fui julgado, entendeu? Então, assim, qual, artigo? Qual é o artigo? 157, sem arma. Aliás, todo dia tem flagrante aqui, né? E aí vai lotando ainda mais. Aí vai lotando, ele não quer saber, vai empurrando mais cada vez mais. Mais alguém pra falar aí? Eu quero chamar a atenção da OAB, dos direitos humanos, que dizem que o direito humano é pra ladrão, mas nem todo mundo aqui é ladrão. Então a gente errou, a gente... Nossa família paga nossos impostos, entendeu? A gente estando aqui dentro, nossa família corre atrás lá fora, paga imposto. Queria chamar a atenção de Zé Eduardo, da OAB, dos direitos humanos, de qualquer igreja evangélica também, que os advogados da igreja evangélica corram por atrás pela gente aqui também, que a gente aqui está sofrendo, a gente está até quase passando fome, o café ele chega 2 horas da tarde para a gente tomar o café frio 7, 8 horas da noite e aí acabou. Entendeu? Processo parado, tem pessoas aqui que tem 3 meses já. Tem pessoas aqui que não fizeram nada, mas infelizmente a lei do nosso Brasil é assim, é fraca, é horrível, é incompetente, me desculpe falar isso, mas todo mundo é incompetente, não sabe julgar, eu tenho que falar isso, entendeu? Porque só assim os direitos, a OAB, os direitos humanos, o Ministério Público vai fazer alguma coisa, entendeu? Tem pessoas aqui que já era para ter saído, tem pessoas aqui que não era nem para estar aqui, por exemplo, o meu caso, mas infelizmente, né? A justiça do Brasil é lenta e é daí pra pior. E é daí pra pior. Queria pedir atenção a Eduardo, pelo amor de Deus, Eduardo. Pelo amor que você tem a Deus. Eu sei que você é um filho de Jesus, como todos nós somos. Entendeu? Em nome de Jesus, eu quero pedir ao Senhor, pelo amor de Deus, ajude-nos aqui, Eduardo. A gente tá vivendo no calabouço, no inferno, antes do inferno aparecer aqui na terra. E dizer a todos que Jesus está voltando. Jesus está voltando e quer salvar cada um de vocês. Em nome de Jesus, a OAB, vou pedir de novo a OAB, os direitos humanos, o Ministério Público, a Defensoria Pública, pelo amor de Deus, nos ajude, que a gente não aguenta mais viver nesse calabouço. Eu quero falar sobre minha família, que eu estou aqui há 20 dias, sem medida, 155. Eu quero mandar um alô para minha mãe lá, que vem aqui na 16ª. Eu estou. Sua mãe aqui. Já sabe que está aqui. Já. Não, senhor. Não sabe. Sua mãe mora onde?
Minha mãe mora nos meus filhos. E meus familiares também, meu pai e minha mãe, que estiver também me vendo nesse momento também. Ela já sabe que tá aqui? Não, ela sabe. Mas se ela puder também, para poder adiantar, para nos tirar daqui, entendeu? Nossos outros familiares também que estejam me vendo também. O que puder fazer por mim também, eu agradeço. Não só por mim, como todos nossos irmãos aqui. Entendeu? Nossos direitos aí, por favor, porque nós somos pais de família. Eu tenho um filho. Zé Eduardo, tem gente aqui, Zé Eduardo, com filhos. Os filhos choram pedido pelos pais. Entendeu? E a gente está aqui, jogado, num calabouço. Estou precisando de assistência médica também, entendeu? Que aqui não tem remédio, entendeu? Para trazer para a gente. O que é que vocês fazem aqui para matar o tempo? A matar o tempo? A gente vai orar, é o que a gente passa. Pedir a Deus para poder nossa libertação, que a gente precisa de oportunidade. É o que falta, é isso. Entendeu? Só para a gente entender melhor. Aqui cabem 16. Não, cabem 8. Tem quantos aqui? Tem 22. 22, quer dizer, quase o triplo. E se chegar mais gente, mais gente. Todo dia, porque essa delegacia aqui trabalha, todo dia tem flagrante aqui. É 3, 4 por dia aqui, vai enchendo. Vem cá você conversar comigo. Estamos querendo só nas nossas audiências, entendeu? Para poder ver os nossos casos, se surgir. Pegar o bonde. Pegar o bonde. Entendeu? Mas tem muita gente aqui que não quer bonde. Tem muita gente que quer a liberdade, se for pra assinar, assina. Dá uma oportunidade. A gente não somos bichos, não. A gente precisa de uma oportunidade. Entendeu? São seres humanos que estão aqui. Vem cá. Bom dia, em primeiro lugar, vocês que estão fazendo esse serviço. Eu te agradeço muito. E a gente também mostra o outro lado. Porque cada qual tem que fazer seu serviço, certo? Mas tá aqui por quê, você? Eu tô aqui, nem... Na verdade, 155 que botaram, porque eu estava trabalhando com minha mãe, que é baiana, certo? Me conhece, muita gente aqui no Nordeste me conhece, porque a fama, o que já passou. Então nós... Ah, você é daquela história do papel higiênico. Exatamente. Então, minha mãe, então, nesses dois coisas do bujão, não teve nada disso de flagrante, como a vítima... Foi arrombamento. Não teve arrombamento. Não teve nada disso, porque o bujão é de minha mãe que estava aqui, realmente, como ela veio aqui, não veio na terça-feira, no dia da visita, por causa dessa reivindicação que teve, que aqui não é nenhum presídio. Então nós todos aqui... O que vocês querem é dignidade. Exatamente. E quer a dignidade, o respeito, a cidadania e o respeito também de vocês, ou pouco muito dos funcionários, que a gente, ou pouco muito, cai doente aí. Eles fazem também. Então, o que eu peço ao senhor, que a Defensoria Pública trabalhe nesse caso,